Eu resumi mais ou menos 1h15 em média. Daí eu vou terminar esse resumo agora, é o que eu vou fazer hoje. Já estudei inglês hoje também. E é isso, gente, vamos lá. Vocês não acreditam, gente, aqui em casa a gente toma água mineral, né? Do galão ali que vocês já conhecem, né? Que é este galão aqui. E vocês acreditam que a minha água acabou hoje? Olha minha pele, o jeito que tá brilhando, gente, é por causa... Ah, eu tirei foto do protetor solar. Vou deixar aqui pra vocês a imagem do protetor solar da Nivea que eu comentei, viu? Fui lá na casa da minha mãe hoje cedo pra levar minha irmã na escola. E ele fica um pouco brilhoso assim, gente, mas depois a pele absorve, sabe? Fica ótimo. Eu tenho gostado bastante. Como eu tava falando pra vocês, a minha água acabou hoje cedo. Gente, tipo assim, eu amanheci um dia sem água. E aí cedo eu já fui ao supermercado, já comprei também um galão aqui. Eu sempre deixo um galão reserva, mas aí eu caí na idiotice de não deixar. E aí... Justo de domingo pra segunda, né? Que é um período horrível pra você pedir qualquer coisa. Gás, costuma fazer isso também, né, gente? Já tô colocando a minha água aqui pra eu poder ir lá pro meu cantinho dos estudos. Gente, ontem eu comi x-tudo com o Cristiano e a gente conseguiu uma promoção lá no iFood. Eu não sei por que apareceu uma promoção pra gente. O lanche por R$1. R$1, gente, de verdade, juro pra vocês. O lanche por R$1. E aí nós pedimos 3. Nossa, gente, é muito satisfatório você pagar R$1 por um lanche. E assim, não é lanche sem noção não, gente. Era inclusive de um lugar que... Já vou começando a abrir as abas aqui no meu computador. Era um lanche, gente, de um lugar que a gente já compra, sabe? Então não é coisa desconhecida, não é... Enfim, era de um lugar que a gente já compra. Nossa, foi muito, muito bom. Aí, a gente pediu 3, primeiro chegaram os 2, aí eu comi um inteiro e o Cristiano comeu os outros 2, mas no segundo do Cristiano, no segundo, tipo assim, né, o terceiro lanche, eu dei umas 2 mordidas assim. E o Cristiano comeu mais que eu, né? Nossa, gente, mas foi muito bom. Foi R$1. Eu até mandei pro meu irmão, sabe? Que tava tendo a promoção e tudo mais. Mas aí pra ele não apareceu. Eu não sei o que acontece, gente. Parece que... Teve uma vez que a minha irmã também... Teve uma vez que a minha irmã também comprou um lanche por R$1. Acho que teve até uma feijoada por R$5, alguma coisa assim. Mas a promoção não apareceu pra mim. Então eu não entendo muito nessas coisas de iFood. A gente não compra muito pelo iFood aqui. Então, essa promoção foi perfeita, gente, foi muito, muito bom. Nossa, o menino chegou aqui pra fazer entrega, né, o rapaz. Nossa, ele ainda brincou assim, 1 milhão. Aí, que era o preço pra pagar, né. E aí eu dei duas moedinhas de 50 centavos. Ai, gente, foi muito, muito bom. E assim, não é porque eu paguei R$1 que o lanche tava muito gostoso, gente. Muito bem feito, bem sequinho assim, sabe. Porque tem lanche que é bem gorduroso, né. Bom, gente, então vamos lá, já conversei fiado demais com vocês. Tô aqui, ó, estudando sobre células. Deixa eu mostrar pra vocês o meu resumo que eu fiz, ó. Isso aqui é uma das páginas do resumo que eu fiz. Tá muito lindo esse resumo, gente, olha que fofo. Eu tenho feito lá no Google Docs os resumos da aula. E como que é o resumo da aula, gente? É praticamente a transcrição da aula, sabe? Então o professor vai falando, já vou até... abrindo a aula aqui, o professor vai falando e eu vou escrevendo o que ele vai falando. E nisso eu vou gravando e depois fica fácil, sabe? Pra poder ler. Nossa, gente, é muito bom. Muito legal. Vamos lá, então. A coisa mais linda, gente, ó, eu decidi colocar todo cor de rosa, embora na impressão saia um pouco laranja, né? Daí eu coloco umas imagens aqui, ó, aqui é uma mitocôndria, aqui é um lisossomo, aqui também é uma mitocôndria, complexo de Golgi. Tô tão feliz, gente, que eu tô aprendendo, vocês não têm noção. Bom, eu vou continuar aqui, ó, eu marquei aqui o minuto que eu parei no 1h27, então só tem mais 30 minutos de aula, eu vou fazer rapidinho aqui. E aí, quando eu terminar, eu já mostro pra vocês. Eu vou imprimir também, tudo certinho, colar no meu caderno. Vamos lá. Terminei a aula, graças a Deus, gente. Nossa, agora eu vou colocar uma roupinha pra bater. Tava no chão aqui. Eu vou colocar uma roupa pra bater, gente, porque eu vou...
Tem uma roupinha que eu não lavei no fim de semana. E aí eu vou fazer isso agora. Gente, eu assei dois pães de queijo ali na air fryer. E aí eu vou comer agora, né? Fazer um lanchinho. Já coloquei lá minha roupa pra bater. Isso aqui acho que não vai me sustentar não, gente. Eu vou continuar com fome, eu acho. Vamos ver. Mas por enquanto eu vou comer só isso aqui. Tá de boa. Então vamos lá. São agora, ó, 12:05. Gente, já eu li tudo isso aqui. Fiz uma leitura bonitinha, sabe? Só marcando aqui e tal. Imprimi meu resumo. Já coloquei mais roupa pra bater. E tá indo, gente. Já bateu uma canseirazinha aqui. O meu almoço é o seguinte. A minha avó me deu... eu trouxe uma marmitinha da casa da minha avó ontem. Ela me deu. Daí eu vou comer a comidinha da minha avó. Não tem coisa melhor, né, gente? Bom, por enquanto é isso. E eu vou atualizando vocês. Oi, minha gente. Já se passaram algumas horas. Agora são 3:25 da tarde. Menina, me deu uma dorzinha de cabeça. Quando eu leio muito, assim, sabe? Me dá uma dor de cabeça. Não sei se com vocês também é assim. Mas eu tô assando um pãozinho de queijo ali. Um pão de queijo que eu comprei congelado. Eu gosto muito. Deixa eu mostrar pra vocês. Pera aí. Este aqui, gente, eu comprei. Acho que ele custa menos de 5 reais, tá? É da Piff Paff. Ele é muito gostoso. Às vezes eu frito um ovinho pra comer junto, sabe? Acho muito gostoso. Sempre eu coloco na air fryer ali, gente, tá no banquinho. E aí eu asso de dois em dois. Tava tomando café aqui também. E aí eu asso de dois em dois. Eu tô pegando mais ou menos umas 18 unidades aqui, ó. Ele vem dessa forma aqui. E aí eu adoro, gente. É bem gostoso. Tô aqui, ó, guardando roupa. Eu gosto de pendurar no cabide, gente. Vocês sabem disso, né? Daí eu já tô guardando o que já secou. São três vestidos. Eu já vou guardando aqui no meu quarto, gente, pra facilitar a minha vida. Meu cabelo tá uma xoxa. Que é isso? Logo mais, às 4 horas da tarde, gente, eu vou estudar com a minha colega Milena. A gente marcou de estudar todo dia 4 horas, sabe? E a gente tem prova semana que vem também. Então, agora eu vou tomar meu cafezinho, vou pegar o pãozinho de queijo ali. E, por enquanto, é isso, gente. Boa noite, gente. Agora já são 6 horas da tarde, da noite já, né, 18 horas. Gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Eu estudei 2 horas seguidas com a Milena, foi muito produtivo. E a gente conseguiu encerrar a parte que a gente se propôs a estudar uma determinada parte, né, o capítulo 2. A gente conseguiu. E aí, gente, olha só, a gente tá igual a quinta série. Isso aqui é uma representação de uma célula epitelial. E aqui esses morrinhos aqui, ó, são chamados de microvilosidades. E aqui é representado o núcleo. Só assim, gente, pra poder conseguir aprender e que eu quero me formar uma ótima nutricionista, né, gente? Vai que um dia você será meu paciente. Então eu preciso estar preparada. Ó, beijo pra vocês. Muito obrigada por vocês terem me acompanhado no dia de hoje, tá, gente? Inscreva-se no canal, não se esqueça disso. Ative o sininho pra você receber notificação. E eu posto vídeo aqui nas terças e nos sábados, às 10 horas da manhã. Ó, beijo pra vocês, gente. Tchau, tchau.